Salve, Pai Benedito. Há quanto tempo? Que bom que o senhor pôde vir falar conosco hoje. Deus nosso Senhor Jesus Cristo nos abençoa, né, cabeça? Graças a Deus. Olha, hoje posso lhe garantir que está sereno, viu? Nós vamos, como se diz na terra, meu amigo, falar para os corações. Vou limpar a cheira dos ouvidos, né, meu filho? Sim. Eu sempre digo, não é salutar limpar a cheira dos ouvidos com cotonete, de fora para dentro, viu? Mas essa luta de entupir os ouvidos pelo ressoar do coração de dentro para fora. Posso seguir, viu, meu filho? Tá certo, Benedito. Muito bom estar podendo falar com você hoje. Um dia que é, de certa forma, especial para todos nós que seguimos uma religião Umbanda e algumas outras afro também. Mas, do ponto de vista de vocês, um dia que nós que tem essa energia de fé de todos as pessoas que seguem, ele tem uma conotação diferente para vocês de que forma? Meu filho, o dia para nós é quando o alvorecer cumprimenta vagarosamente, através do calorzinho ou da luz resplandecente do grande astro-sol sobre o giro que essa terra dá. Todo dia é dia de nos termos livres e liberto. Viu, meu neto? O suspiro que indira, né, meu filho? O suspiro de alívio que seja testemunha disso. Mas nós vemos, meu neto, esses dias comemorativos, festivos, quando eu digo nós, viu, meu filho? É baseado muito por esse espírito que vos fala, pela minha idealização, pelos meus conceitos, não posso falar pelo jogo, né? Mas, ao meu ver, é um dia especial. Porque, meu filho, nós vivemos numa esfera fora dualista, ainda em termos de polaridade, bem e mal, positivo e negativo, que as pessoas se afirmam a sua fé hoje, começando a ser mais raciocinada do que chega. Está ouvindo, Maneto? Sim. Em arquétipos, em chavismos, até mesmo em dogma, viu, meu filho? Pragmatismo, e aí vai, toda a firulagem humana. Para ter um pouquinho, horas de vergonha na cara, né, meu filho? Horas de percepção mais afinada e horas do famoso amor próprio para o chimês. Está ouvindo, meu filho? Sim, senhor. Então, esses dias festivos, cheios na Umbanda, nós também sabemos que os santos católicos têm dia, né, meu filho? Sim. Até os evangélicos hoje têm dia, dia do Espírito Santo, fulano de tal, dia do Espírito Santo isto, dia do Espírito Santo aquilo, né, meu? Sim. Então, para mim, Benedito, é tudo farinha do mesmo saco, viu, meu? Tudo. Não tem diferença, não. Porque fé é fé. Religião é religião. O que faz a diferença ante esses dias e perante os mesmos é a lamparina acesa no candelabro seguro da tua autossatisfação. Quem você é? Através da chama viva pelo amor próprio por aquilo que tu te faz. Tá ouvindo, meu neto? Sim, É isto que faz a diferença nesses dias, porque isso não é um dia comum como todo jogo. E nós entendemos, meu filho, que as pessoas criam, e nós, entidades, co-criamos em cima disso uma egrégora vibracional diferenciada. Em alguns níveis de consciência de alguns encarnados, de outros até mesmo desencarnados, meu. É mais um dia festivo, comemorativo. Dia 13, não é isso? isso. 13 de maio, não é isso, meu filho?
Exatamente, pai. Tem que dar um banda dos peitos velhos, não é isso? É. Então, meu, em alguns níveis já é isso. Em outros níveis, já é um dia tão qual os outros de especial, mas de meditação, de autorreflexão e análise da sua vida. E já em outros níveis, que eu estou dando três, é um nível exatamente como os outros. Só que com um detalhe, meu. Também é um nível que se endureja mais e de que festeja menos para fora. É um nível, meu filho, que recochicha mais com os outros para fora. Uma paz de espírito. Para viver em festa por dentro. Tá entendendo, meu filho? Sim. Mas é isso, são coisinha que é só com o tempo. Então, nego não está criticando os dias festivos. Quer fazer festa? Faz. Quer tocar tambor, corimba, toca? Viu, meu neto? Não tem problema. Tá tudo certo. Né, meu filho? Chega adiante, cabeçudo. Das nossas últimas conversas, nós abordamos muitas questões de como aumentar, de como aumentar, não, como se perceber, como educar a mediunidade e trabalhar a sensibilidade. Com base naquilo que nós já conversamos, Pai Benedito, as questões de erros e acertos que nós temos observado nesse trabalho, que pelo menos que eu tenho me observado, tem acontecido. Talvez situações que não esteja sabendo lidar direito. E uma delas, eu já fui até abordada com outros irmãos, mas eu queria saber a sua opinião. Como nós devemos nos colocar Pode falar, meu. mediante as situações que já não condizem com a nossa realidade? Muitas vezes eu fico sem saber como agir Meu corretamente. filho, há um instantâneo senso uno da existência ante a permanência daquilo que tu chamas agora de realidade. Para realizar-se na mesma. Quando um filho de fé, independente da religião, mas com coerência e fé raciocinada no seu senso uno de autorreligiosidade, para realizar-se na mesma, em algo a mais, além ou melhorado, como vocês entendem, o concepto, instantaneamente ela já não está na mesma egrégora que anteriormente ela fecundava, ou ele em si se fecundava, ou ele se misturava, ou ele se agregava. Entende, meu filho? O que é que o Nhebo Velho está tentando dizer? Eu uso muitas vezes umas palavras bem humanas. Foge das características de Beto Velho, né, meu filho? Ou pelo menos das características que algumas pessoas ainda sustentam, alimentam, e as mesmas são merecedoras, não de um prêmio, mas da minha admiração e meu respeito, viu, meu neto? Mas conservo alguns feito velho com algumas características dialéticas e expressivas. Como eu, sou meio doido, ainda tomo café, né, meu filho? Eu não me preocupo com isso, mas respeito. Então eu falo desse jeito, mas vamos seguir as carroças dois pontos. Então o que que acontece, meu filho? É simples. Nós vemos que quando você frequenta um templo, você adentra ele. E se você tem dentro do seu senso uno, absoluto e legítimo, um consenso comum, em conclúvio, em conjunto, em simbiose, em liga, em sintonia, com o que está sendo não só dito, mas imantado ali neste tempo, expressado pelos seres daquele tempo em dado momento. É óbvio, meu, que a egrégora consciencial se fará na tua consciência como uma verdade. E essa verdade tornará a você um bálsamo, um eflúvio, seja ele até mesmo perante as polaridades,
que vocês dão de algo a realizar, uma coisa boa ou até mesmo uma coisa supostamente ruim, porque cada um tem seu ponto de vista, né, meu neto? Agora, meu, quando você vai um tempo, seja ele qual for, viu, meu filho? E você já não se habitua a se sentir bem. O que é se habituar, Benedito? É se comprazer, satisfazer, se reter a atenção a dado momento, a dado feito, perante o fato que possa lhe trazer paz. Está entendendo, meu neto? Sim. Quando você não tem mais isso, quem vai lá no templo é sua carcaça, mas o seu espírito nem entra na porta. Comigo não tem meio termo, viu, meu filho? Porque quando você, perante a tua fé raciocinada, verdadeira, já não concebe aquilo como realidade, a tua verdade fica na porta. O teu coração fica calado dentro do corpo. Aí os teus olhos começam a pensar por ti. Os teus ouvidos começam a raciocinar por você. E o umbigo começa a falar pela tua boca. Tá ouvindo, meu filho? Agora, quando você leva o seu senso de realidade para dentro de um templo, seja ele o grau de consciência que for, seja ele o expressismo religioso que for. Não interessa, viu, meu filho? Não importa. Me perdoe o modo de falar, viu, meu neto? Eu É compreendo. óbvio que seu ouvido se ensurdece e seu coração se enobrece porque ouve a paz e a verdade. Seus olhos se cegam, mas o seu coração e o seu senso de vida se esclarece perante a limpidez da verdade que escorre, que flui em sua frente, perante a sua cútis, sob o brilho das suas córneas, dos seus olhos, sob a lamparina sagrada da tua paz de espírito, sob a fé raciocinada da tua visão. Está ouvindo, meu filho? E ao mesmo tempo, toda a sujeirinha que está lá no teu umbigo, ela é limpa. Sim, meus netos que estão me ouvindo, estou falando para todas as religiões, ela é limpa. Porque a paz do outro não compete a ti, a tuas penúrias e maldicências. Maldicências, está ouvindo, meu filho? Tipo, olha lá o outro da igreja, fulano de tal, do cheiro, fulano de tal, do centro, fulano de tal. Deixa o outro com a paz dele, meu neto. Deixa as pessoas, meu filho, com as religiões e com a fé religiosa delas. Ah, mas me incomoda, fala mal da minha. Se você se turba, é sinônimo que a tua fé verdadeira nem na porta do templo que tu diz entra. Porque se você tem fé verdadeira, você não se incomoda, meu filho. Você não se incomoda com críticas. Quem se incomoda com crítica perante a sua religião, ante a sua realidade que te ser tão sagrada, iluminada pelos orixás, ou pelo Espírito Santo, ou pelos anjos, é sinônimo que a fé não é tão raciocinada. É uma fé apegada e carente. Você entende o que eu estou falando, meu filho? Porque quem Entendo. tem fé, meu filho, quem tem fé mesmo nos orixás, no espeto vai, não se turba com essa coisa, meu neto. Para que isso? Estão fazendo pior do que os ignorantes que não entendem nada. E você que entende tudo, por que que vive brigando? Você entende, meu filho? Sim. Aí as pessoas ficam dizendo, estou falando de todas as religiões, eu não, minha. Sim. Ou também as referências do dia a dia. Você se turba porque o telhado do vizinho é de vidro e o teu é de cerâmica? Ou você se turba porque o telhado do vizinho é de cerâmica e o teu é de latão? Cuide de sua vida. Cuida dentro do teu barraco. Porque o barraco luminoso, que é por dentro do teu coração, reacende o barraco de papelão. Está ouvindo, meu filho? Mas as pessoas não querem cuidar de sua vida, ficam catando a vida dos outros. Que nem milinho, né, meu filho? Ficam catando a China, é isso? Ó, vai, ah, meu, vai. Tu tá numa firulagem, viu? Eu tô sentindo daí onde você tá, vindo uma firulagem pra cá. Até vamos proteger com o meu café, viu, meu?
Fica à vontade, cabeçudo. É, eu ia tocar nesse assunto realmente de como nós podemos trazer isso para o nosso cotidiano, trazer não só por uma questão de visões religiosas, mas Meu também. filho, devemos ter fé religiosa, não pretensão religiosa. As pessoas estão confundindo fé com pretensão. Fé com pretensão. Você podia se aprofundar um pouco mais sobre isso, Benedito? Meu neto, quando você tem fé, fé, o que é fé? Beto Velho não vai descrever, porque isso é uma coisa muito íntima de cada um. E eu não vou me atrever a tamanha ignorância, viu, meu filho? Mas fé. Você tem uma fé raciocinada? Nada. Absolutamente nada que vim de uma forma negativa, externa e abaixo. Nada, meu filho. Isto não quer dizer que vai mexer, é protegido totalmente dos males do mundo. Mas os males do mundo não lhe afetam a paz de espírito que é tua. Você não vai ficar brabinho se o fulano de tal botou nessas coisas. Como é que essas coisas que aparecem agora, meu filho? O que de internet, Isso, essas coisas aí. rede social, pronto. Isso, alguma crítica religiosa do teu terreiro. O terreiro que botou lá foi teu? A entidade que está lá é tua? E mesmo que fosse, meu filho, aqueles que têm fé, seja evangélico, católico, espírita, ou espiritualista, ou bandista, tá faltando vergonha na cara, meu neto. Eu sempre falo isso e vou falar, porque, meu filho, nós estamos num tempo de verdades, que não são ditas e gritadas por este humilde peito velho ignorante que vos fala, mas são apenas faladas. Se tocou, tocou, se não tocou, fazer o quê, né, meu filho? Sim. Algumas pessoas, isso não é proteção e autoproteção, viu, meu amigo? Falam muitas vezes, a entidade de hoje é puro animismo, que os médios tudo estão falando bonito. Por quê, meu filho? Tem que falar errado? Então quer dizer que nós chegamos em pedra, em graveto? Nós, espíritos de Umbanda, vamos ficar ignorantes pela eternidade, meu filho? Será que eu só reencarnei como preto velho nessa terra? E será que mesmo se fosse só preto velho, as entidades preto velho são tão burras assim? Que não pode falar internet? Que não pode falar de amor? Que não pode tocar os corações de vários graus de consciência? Mas recapitulando, tá ouvindo, meu filho? Sim. Nós não somos ignorantes. Mas agora, se os filhos de fé se têm ignorantes pelo auto-abusar-se na posse, e auto-viciar-se na submissão, é lamentável. Viu, meu filho? Entendo. Então, meu neto, aquele que se preocupa mais com a crítica lá fora, já critica-se por dentro. Vive incógnita na sua fé. Se você tem fé num santo católico, num espírito manifestante da Umbanda, ou no Espírito Santo, realmente, meu filho, isso lhe credencia a esperança, o benemérito e o amor que cobre tudo isso. Nada nem ninguém pode lhe prejudicar, meu filho. A não ser você mesmo. Pela uma fé falsária, tá ouvindo, meu neto? Sim. E com pretensão. O que é pretensão? É ter a intenção de se pôr acima dos outros. É ter uma intenção quase sempre divisória, diferenciada, não no sentido benévolo da palavra, mas pejorativa, como o meu é melhor que o teu. Eu posso e tu não pode. Eu tenho e tu não tenho. Eu mereço e tu não merece. É esta a fé das pessoas que criticam não só a religião dos outros, mas também, infelizmente, a fé suposta, amorosa, daqueles religiosos que dizem defender as entidades, ou o Espírito Santo, ou os anjos católicos, mas tem isso dentro de si, esta fraqueza, esta carência. Porque todo pretensioso, ativo, é um carente que dorme na cama do egoísmo.
É um carente que usa de travesseiro, meu orgulho. E é um carente que calça seus pés toda manhã pelo calço apertado, dois números a menos da vaidade. Pode continuar, viu, meu neto? Obrigado, agora eu entendi o que você quis dizer. Olha, meu filho, comigo não tem filho. Eu já dei neste médico e eu gosto de cutucar quem já não gosta muito de mim, né, meu? Netinho, vocês falam? E o velho ama todo mundo, pode não gostar, não tem problema. Desde que os filhos te amem e se não chamar, cada um dedo do chão tem. Eu já venho neste médio meio perturbadinho da cabeça, né, meu filho? Porque daí existe a lei de sintonia. Dá para mim falar o que realmente eu venho trazer, não o que ele quer. Viu, meu? Tá certo. Acreditando ou não, a mensagem está aí. Escutem quem quiser. À vontade, cabeçudo, que eu estou tomando o meu cafezinho, viu? Tá certo. Da questão agora entrando nas formas de como lidamos e para que desejamos. Bom, eu já tenho consigo ter o um entendimento que eu quero ter uma chamada evolução. Eu acho que colocando dessa Meu forma, filho, sim. a limpidez do seu querer é a autenticidade de ser. Quem é autenticamente tem a escritura estampada ecoante como um mantra no destino e na existência aquilo que merece. Guarde isso, viu, meu filho? Guarde bem essas palavras desse neguinho olhante. Porque, meu filho, quando você é autêntico, vocês não falam na lei de sintonia, mano? Sim. Vocês não falam na lei de ressonância? Como é que uma pessoa autêntica em ser vai receber o contrário do que é, meu filho? Vocês não pensam nisso? Vocês ficam recebendo essas burdoadas, como diz o Cristiano Carua, da vida? Recebendo essas poradas da vida? Porque vocês não se firmam nos pés. Vocês estão. Vocês são. E o ser? E o é? Onde é que está, meu filho? Eu estou com dor de cabeça. Eu estou sendo bondoso. Eu estou fazendo a caridade. Quando é que vocês vão ser pessoas boas? Vão ser a caridade? Vão ser a justiça? Vão ser a bondade? Não precisa ser para os outros, mas torna esse ser um fato de um é verdadeiro dentro de vocês. E olha, o medo e a culpa se tornarão pó da terra. Está ouvindo, meu filho? Sim. E a benemerência e os méritos das bonanças da vida são totalmente seus. Graças a Deus, meu. Graças a Deus. Graças a Deus. Está entendendo, cabeça? Sim. Olha, esse café está benzido, viu? Não sei o que esse meu neto botou. Ele está aprontando, viu, meu filho? Seu Edson já é outro cabeçudo. É que tá gostoso mesmo. Eu gosto de dividir com as pessoas. Preto velho tem paladar, viu, meu filho? O médio tem células. Então, o nego sente a vibração. Se isso é errado, para que vocês botam cafezinho para preto velho? Para trabalhar. Não é isso? Sim. Quando fala paladar, é interessante conversar. Eu gosto de cutucar, né, meu filho? Sim. Benedito, a entidade espiritual tem fome? Olha, eu não tenho mais. Então quer dizer que eu já tive. Correto, meu neto? Correto. Mas eu não tenho mais, meu filho. Mas se eu disser que eu não sei que o café é bom, é mentira. Chocolate é bom. Bolinho quente é bom. Agora, o que é melhor hoje que me alimenta é o amor daquele que faz o café. É aquela mão que sova a massa do bolo, que faz com carinho, meu neto. Tá ouvindo, meu filho? Tô assim. É outro tipo de alimento, né, manhã? Sim. Graças a Deus, meu. E pode continuar, porque tá vendo que hoje não tem firula, viu? Tá certo. E eu ia tocar a conversa de um jeito diferente, mas já que você mencionou isso, me lembrou de uma curiosidade que eu Você tá tive. vendo que eu te obsedei, né, meu filho? Muito. Você tá vendo que eu tô ficando profissional nisso aí, né, manhã? Ah, sim. Bem malzinho, como você já falou Mas antes. tem que ser malzinho, eu já disse que agora eu assumi a carapuça do malzinho. Tá Pode certo. continuar, cabeçudo. Em que, por exemplo, nós aqui nesse plano encarnado, nós temos toda uma fisiologia. E no plano espiritual,
Existe algo semelhante a isso, uma composição, se é que eu posso falar assim, uma composição etérica do espírito existindo, independente do grau de evolução que ele esteja? Meu filho, o que está em cima é idêntico ao que está embaixo. Isso serve para a quarta dimensão, viu? Vocês já leram nos livros de André Luiz, pelo médium Francisco Cândido Xavier, que espíritos se ferem. Espíritos benfeitores transpiram, se transpiram, somam. É isso, meu filho? Sim. Não é isso que vocês falam? Sim. É óbvio que o senso de evolução é o que tu nutre, não é o que tu faz. Não adianta tu fazer a bondade nutrindo a maldade, meu filho. Aí é pretensão. Aí é interesse. Vaidade, egoísmo, orgulho. Agora, quando você nutre o amor, o que tu faz vai ser só com amar, meu neto, sem força. Não tem outro propulsar a não ser, meu filho, amor. Você consegue assimilar isso aí, cabeçudo? Essa já é um pouco mais difícil, mas Então, meu neto, mas depois escutando e eu sigam pensando. reescutando. Porque isso faz parte do meu estilo, né, meu filho? Fazer as pessoas pensar por si mesmo. Porque eu não estou aqui para ditar regra, ditar lei na vida de ninguém. Viu, meus netos? Fique à vontade, viu? Então, o que é que acontece, ô cabeçudos? É simples. Quando você, no plano espiritual, nutre amor próprio, este amor próprio te redime de todos os males existentes. Este amor próprio, meu filho, não é um amor próprio como você já aprende. Eu me perdoo mentalmente quem eu tirei a vida. Eu tirei a vida e hoje eu estou no plano astral, estou no umbral e me perdoo. Está resolvido. Não, meu filho. Você precisa ter a acepção pura, una e legítima do que tu pensas, do que tu sente. E de como tu te emociona este ato de amor, como um afago, através do teu afeto, que há de lhe trazer a cumplicidade da compaixão. No plano espiritual, vocês podem até interpretar, mas o Espírito se iluminou porque ele se perdoou. Não. Isto, perdão, mesmo para si próprio, é o auto de autocompaixão. Leiam, meus filhos, no Aurélio, o que é compaixão e autocompaixão perante a sua existência. Porque a morte não existe, meu filho. Isto não vai lhe redimir dos seus pecados, mas vai lhe graduar a não pecar mais. Graças a Deus, meu. Graças Fora a Deus. isso, nós entendemos que vão se modelando os órgãos do corpo espiritual a uma menor densidade vibracional. Em frequências pulso vibráteis. Está ouvindo, cabeçudo? Mas eu vou falar do mais comum. Em dimensões mais próximas à Terra, vocês fazem cocô, faz xixi, não é isso, meu Sim. filho? Isso tem vários tipos de espírita, não tem? Sim. E não é feio dizer, eu acho, como se diz, estranho, vou falar assim nesse tom, porque realmente é estranho, espíritas ficarem meio que dodóizinho com isso. Um bandista já sai isso surpreendente? Não tem nada surpreendente. São humanos, meu filho. São humanos. Agora, espíritos mais evoluídos, no benemérito que sustentam, no amor próprio que alimentam, são fruídos e fruentes no mesmo amar que transpassam por si. E este amar não precisa comer, meu filho. Este amar não precisa beber. Este amar não precisa dormir, este amar não precisa descansar, porque ele sustenta o que é a existência que se faz. Tu entende, meu neto? Agora, enquanto vocês não lapidam este amar, você tem que dormir, tem que comer, tem que fazer acontecer, para se refazer aos poucos nas coisas do amor, ante o convívio com a lei, ante aqueles que sustentam o que é de realidade pelo teu meio. De vida, habitar. Está ouvindo, meu filho? Até você se habituar por si próprio a se graduar em modos vivente, coerente, ético e moral, e prudente ante a indulgência, o altruísmo, a compaixão, o perdão, o perdoar,
e o chamado. Dá para entender isso, Mel? Dá Eu sim. estou tentando levar hoje, Mel, mais no sentido de psicológico e amor próprio, de que no sentido fisiológico, entende, Mel? Eu estou tentando dizer que quanto mais você se gradua em amar puro, mais o teu fisiológico, o mecanismo fisiológico, mesmo no corpo espiritual, vai se fazendo, vai se aperfeiçoando. Porque, meu filho, não é o ambiente puro que te purifica. É a pureza do teu ser que dignifica e falsifica o ambiente que está. Graças a Deus, meu. Por isso, que o homem de bem, aonde pisar no planeta Terra, e o cheiro de luz, de bem e de amor, aonde estiver, tá ouvindo, meu filho? Sim. A luz lá se encontra. Seja nos umbrais, ou seja nas meliches. Graças a Deus, meu filho. E Graças a chega a Deus. rocha, viu? Sim. É interessante colocarmos isso porque ainda tem certas, como é que eu posso dizer, visões que seriam visões mágicas de como é o mundo espiritual, e é interessante colocar dessa forma para tentar, não só para mim, mas para todos que nos ouvem, ter uma visão um pouco mais realista do que seja a existência na vida, no plano Meu espiritual. filho, se você vive numa ilusão, você acha que vai desencarnar tendo o quê? Um mundo de realidade ou um senso uno teu de fantasia? Você vai ter fantasia, meu filho. Mas Você hoje. vai tornar entidades super-heróis, não é isso? Você vai tornar espíritos salvadores da pátria. Meu filho, o amor não te escraviza. O amor é uma corrente fluida que flui a liberdade de ser, para o estado em fato do é, puro e verdadeiro, em paz de espírito de cada um. Essa eu não entendi, Benedito. Mas, meu filho, vocês vão escutando e vão sentir. Eu já disse que eu faço isso propositalmente, que eu sou malzinho. Estou tentando dizer, meu, de uma forma mais simples, que as pessoas deliram na maionese, viu? Tá mais humano assim? Sai da casinha. Gospe pra cima, o catarro bater na cabeça. Tô pegando pesado, né, meu filho? À vontade, Benedito. Olha, você não me deixa à vontade, viu? Que eu tô com café, tá vendo? Então, o que acontece, meu? Peço perdão se os filhos sentiram nojo, mas, olha, nós temos que falar conforme o povo entende fazer o quê? Então, o que que acontece, meu? O povo fica se fazendo de louco, né? Assim que se fala, não é? Se fica se fazendo de louco, como o dito popular da terra, você acha que vocês vão ser recebidos, mesmo assim, sendo recebidos por espíritos sãos, você vai ter tudo perante o que vê, o que ouve, o que consente, perante a sujeira do seu umbigo, como loucura, como ilusão e como fantasia. Esse é o ponto. Existem leis do plano espiritual que permite espírito volitar, espírito voar, espírito flutuar, atravessar paredes, entrar em dimensões, mas por isto que a doutrina espírita e dos espíritos, e também os irmãos umbandistas, deveriam, coligando ao caráter e à ética, ao bom senso da autoespiritualização, estudar isto para quando desencarnar, não ficar com cara de bobo do plano astral, achando que tudo é mágico. Achando que o divino e o sagrado é meritório como um bingo a só os escolhidos, os exclusivos de religião B, B, C, A, B, C. Tá ouvindo, meu filho? Sim. Que é o que acontece aqui na Terra. Olha, meu filho, você não sabe o trabalho que dá, meu filho. Eu vou dizer uma coisa que vai ofender algumas pessoas. É hoje, viu, meu amigo? Dá muito menos trabalho para nós no plano espiritual, um ateu que não acredita em Deus, mas não é uma toa na vida, porque transpira amor de uma forma pura ou mais pura, de que um suposto religioso cheio de religião, títulos e títulos, que no plano espiritual classifica e numera a sua forma de amar o alheio.
Você não sabe a dor de cabeça que tá, viu, Manel? Guardem isso, meus. Não existe meio termo para amor. É amor ou amor? Existe meio termo para a luz, meu filho? Te apaga a luz na escuridão? Não. Te acende a luz, não é luz? Não, luz já é luz. Então, meu amigo, tá explicado, viu? Sim. Eu acho legal falarmos sobre isso, porque realmente, exatamente, no, chegar alguém com presos a fantasias e alguns achismos e ter essa dificuldade de Meu filho, aceitação as de uma fantasias são realidade. sustentadas pela pretensão, que é o que nós estamos conversando hoje. Você notou, né? Então, essa palavrinha mágica aí tem que devagarosamente ser estudado. O que que me faz ser um pretensioso? O que que me faz pretender algo que no fundo, no fundo eu não nutro? Se eu não nutro, não é que eu não mereça, mas eu não sustento. Então, para mim receber e sustentar o que porventura eu tenha pretensão de ter, eu vou ter que submeter outros. Eu vou ter que impor aos outros. E eu vou ter que, infelizmente, ser conveniente a outras. E é assim que anda a humanidade, meu filho, nas coisas espirituais. Mas não a espiritualidade. Tá ouvindo, meu neto? Sim. E as pessoas também não devem esquecer que só boa intenção não é sinônimo de iluminação. Mas não é mesmo, viu, meu filho? E quando nós já levantamos este véu, as pessoas já falaram, isso até para este médico que eu me estive, mas como o Benedito vai falar de espíritos como ele, e é verdade, da quarta dimensão, de uma forma dúbia? Não é assim que as pessoas falam, meu filho? Meu filho, você só leva você. Nas falanges de Benedito de Aruanda, há muitos espíritos muito bem intencionados, mas que graduam o seu amor. Não é um amor tão incondicional, não, viu, meu filho? Isso torna eles demônios? Não. Isso torna eles santos? Também não. Isso deixa eles anjos? Também não. Mas faz deles o quê? Seres humanos, meu filho. Vocês têm que parar com essas viagens da maionese, viu? Isso é para todas as linhas espirituais. Mas o que que acontece? Lei de sintonia. Muitas vezes os médiuns se sintonizam com espíritos superiores a este que vos fala, que é um paninho de chão, viu, meu? Mas espíritos que têm certos apegos culturais, apegos dialéticos. Mas não é um apego de expressar, é um apego de nutrir como realidade. E principalmente, isso não é problema que eu falei, mas principalmente apego moral e ético dentro de um contexto de convívio. Porque a incorporação dos mentores com o médium não deixa de ser um convívio, meu filho. Vocês não são pedra. Vocês não são graveto. Entende, meu neto? Porque se não é uma espécie de convívio, vocês são o quê? Vocês são máquina? Vocês não pensam? Para que vocês leem, então? Por que vocês estudam? Né, meu filho? Ah, mas eu incorporo inconsciente e eu não falo com meus mentores. É impossível o mentor, seja ele qual for, não deixar algumas expressões. Como um terminha de casa, né, meu filho? Que aqui é uma escola. Não é assim? Sim. Então, meu neto, só que esse tipo de conversa, infelizmente ainda, e eu não me tenho melhor do que ninguém, nem que espírito, não se fala, meu filho, porque não é importante saber que quem está lá no outro lado me orientando é um humano, vou ter que usar esse modo de falar, mas melhorado, meu filho. Melhorado não porque ele é graduado a superior a mim. É porque a paz dele, de espírito, é melhor do que a minha. Tá mais claro, meu filho? Perfeitamente. Graças a Deus, meu. Então, se é um espírito evoluído, meu filho, ele não se preocupa com esses cosmins. Ele só labuta que as pessoas se amem dentro do tempo delas. Agora, isso não eleja esse espírito, seja ele qual for, a dar o ponto de vista dele, muitas vezes até fere, porque essa terra aqui é uma terra que, infelizmente, não é uma mentira, é verdade. Mas a realidade é baseada numa mentira, meu filho. As pessoas preferem a ilusão do realismo, a fantasia de que a realidade, historieta de que a verdade, então fica difícil. E o Entendo o que que é a diz. verdade, Benedito?
A verdade é o teu suspiro de alívio que vem imbuído da tua paz de existir, da alegria de ser e da satisfação plena do que tu é no fato que tu estás. Graças a Deus, meu. Esta é a verdade absoluta de cada um. Viu, meu neto? Sim. O chat comigo não tem aquela palavrinha chanta, né, meu filho? Não tem firula, viu? Interessante essas colocações, porque volta a acentuar de repente aquele incômodo que você sabe bem como fazer, mas que faz pensar. Meu filho, o incômodo por dentro, só a tua reforma íntima acarreta. E resolve. E resolve. Reforma íntima, meu filho, que me ouve, não é só estudar, é se ler. Reforma íntima, meu filho, não é só perceber, é se consentir. Reforma íntima, meus filhos, não é só concernir, mas é acepcionar, concepcionar em si o que te faz em paz e o que te torna em paz pelo que tu é. Continua, cabeça. Nós temos mais uns minutinhos, viu? Mas já, Benedito. A firula tá forte, né, meu filho? A firula tá forte. Tirando as necessidades, carências, maledicências nossas aqui, quando nós dormimos, nós damos vazão ao nosso espírito. E conforme o grau de consciência e o amor próprio que nutrimos durante o nosso existir de forma consciente e também inconsciente, pois eu creio que quando nós saímos do corpo durante o sono, perdemos parte de nossa consciência, dando a liberdade ao nosso espírito. Nossa consciência, que eu quero dizer, seria a nossa, como eu posso expressar isso corretamente? A Meu nossa visão filho, de mundo. guarde isso que eu vou lhe falar. Tem muitas pessoas que já têm não só um grau de consciência, que isso é interessante. Grau de consciência não te gradua só um ser de luz. As pessoas distorcem as coisas. Tem pessoa, meu filho, que não tem um estudo intelectual tão grande assim, mas tem uma ciência consciencial sua, una de amor próprio, inquebrantável. Quem se ama de verdade, meu filho, já é a ação mor da caridade na Terra. Já é um homem de bem. Já é um efúvio do amor. Tá claro, meu neto? Sim. Então é este amor próprio que vai lhe graduando, meu filho. Vai lhe graduando. Estou falando de amor mesmo. Não um amor interesseiro, prepotente, arrogante, egoísta, vaidoso. Tá ouvindo, meu neto? Esse tipo de amor que eu falei agora, esse sim te leva para os umbrais. E os umbrais é o quê? Para quem sai do corpo. Vocês, além de procurar os seus afins, vocês procuram a fantasia arquetipal, ou se não a fantasia, só lá posso dizer, modular como uma moldura externa daquilo que tu nutre no teu interno. Se você berra por dentro, você vai reger os dentes por fora. Tá ouvindo, meu filho? Sim. Agora, tem muitas pessoas que saem da matéria, sim, e vai para alguns, como diz, ambientes espirituais, fazer um trabalho prestativo nas trevas, no umbral. Mas a diferença é que você vai socorrer com amor pelas fontes do amar. Você não vai se cumpriciar, entrar em concruio, em liga com dor e sofrimento, porque você grita por dentro. E para você se acordar, infelizmente, você precisa se ensurdecer pelos berros por fora. Tá claro, meu filho? Assim. A vontade. Eu gosto de dificultar um pouquinho, faz parte. À vontade, cabeçudo. Olha, meu filho, realmente, você está numa bugia, viu? Eu tô Já faz devagar. um tempinho que eu estou te notando, viu, meu amigo? Você está muito abujadinho. E você anda muito malzinho. Continua, meu. Tchau, adiante. Vamos lá.
Então, conforme vamos nos sensibilizando, nos consentindo, nos aceitando, por assim dizer, nós vamos tendo essa chamada evolução com. E eu creio que seria a intenção da evolução, seria simplesmente a busca de uma paz, que ainda tanto almejamos aqui no nosso plano de dualidade. Podemos alcançar isso aqui? Ô Benedito, qual a sua A opinião quanto a evolução é para isso? dentro, meu, Sim. para que você emane e se expanda naturalmente para fora. Emanar e expandir. Entende, meu? Muitas vezes até mesmo calado, sem precisar fazer Mas pregações, sem é isso que o preciso nego falar. velho está falando. O maior ensinamento do homem de bem é o convívio com a lei em paz. Para isso não precisa falar, só precisa viver, meu filho. Para isso não precisa estar, sabe que eu vou e volto, né? Mas precisa o quê? Ser o que é. A maior dificuldade de ser humano é ser o que é. E a maior fantasia do ser humano é viver só como está. E o estar muda toda hora, meu filho. É mutável, é mutante, não é isso? Antes, olha, meu filho. Realmente, sem comentário, viu? Pode continuar, meu filho. Nós temos mais uns 10 minutinhos de pirulagem. O dia de hoje, já que nós temos pouco tempo, vamos dar uma atençãozinha maior a esse dia e algumas compreensões dele. O dia de hoje e os próximos dias que seguirão em muitos templos com. Que dia de hoje é hoje, meu filho? Como é que eu já falei, mas é bom repetir, né, meu neto? O dia 13 de maio, que é a comemoração aos pretos velhos. Ele tem alguma significância maior do que um outro dia qualquer referente aos trabalhos realizados por vocês? Olha, meu filho, ante a egrégora consensual, é todo o Brasil, vamos falar só do Brasil, perante os terreiros que cultuam o preto velho, nós vemos assim, não como uma propriedade dos pretos e das pretinhas, viu, meu filho? Dos vovô e das vovó, mas seria um dia que eu posso denominar como dia da sabedoria de viver. Não que vocês devem ignorar os outros dias de sobrevivência, mas o dia 13 de maio é um convite dos pretos velhos da Luanda aos filhos de Umbanda a se consentir sábios em viver. Eu não estou falando nem de bem nem de mal, viu, meu filho? Que faz parte fazer o quê? Não é isso? É o que a existência do momento oferece para nós, seres psíquicos, nos enobrecer, desabrochar como uma flor de lótus. Não é assim, meu filho? Então, Benedito, quando você diz sabedoria de viver, você está dizendo que todos nós somos sábios? Sim, porque todos que me escutam são espíritos velhos. Espíritos anciões da existência. E o dia 13 de maio vem com a sapiência aguda ante a permútua desinteressada dos pretos velhos da Luanda, meu filho. Espíritos milenares. Há de muitos nem reencarnam mais nesse solo do planeta Terra ante os irmãos terrícolas. Há de muitos seres do espaço, do outro multiverso, e há de muitos também com um grande amor e abnegação, está ouvindo, meu neto? Sim. Espíritos que aqui já reencarnaram e ainda talvez reencarnarão. E neste ato de caridade, que para ser verdadeira necessita sim ser cumpriciosa, no dia 13 de maio, dia simbólico, mas perante a egrégora no astral, simboliza o dia da sabedoria de viver. O dia do despertar da consciência, não só para o amor próprio, mas para o eterno espírito que é. Está vendo, meu filho? Então, que vocês possam ter essa referência.
Deixinhego Benedito Daruanda Cabechuto. Viu, Cabechuto? É o dia da sabedoria de viver, o dia da ancestralidade, o dia dos espíritos anciões que se alojam nos corpos físicos ou ainda usam corpos astrais. Tá ouvindo, meu filho? São isso que todos nós somos, querendo ou não. Só que eu sou metido, né, Manoel? Todos são, independente da religião, são espíritos eternos. Então são anciões. Graças a Deus. São velhinhos da existência, né, meu? E são anciões da permanência da vida. Graças a Deus, Graças a Deus, meu professor. neto. Que Deus, nosso Senhor, nos abençoe. E mais uma vez que eu lhe agradeço a sua insistência, persistência. Você entende o que eu estou falando, meu? Entendo, sim. Tamo junto, viu, cabeçudo? Eu sei. Tamo junto, viu? E hoje o Nhego vai lhe trazer uma coisinha. Pois fique escuro. Você me dá licença, não, minha? À vontade, Pai Benedito. Oração à vida, meu filho. Oração à vida. Ó, desvelo sagrado e divino, que sois a serenata das estrelas e que é a melodia do eterno infinito. Ó, gravura estampada ante as paredes eternas do tempo que se foi, do tempo que há e do que me espera doravante ao horizonte que se esvai. Faça-se sempre em semblante vivo a desventura do sofrimento e a aventura da coragem regada pelo reconhecimento da esperança pelo coração quieto. E assim se vai, ao longe como o horizonte que se acende em alvorecer ante a relva ainda molhada, ante a selva calada e os murmurins dos animais. Face-se nua, em semblante desnudo e em forma crua, desinteressada, mas retificada pela esperança e pela luz que reanima. Cresce-se dentro de ti, a quem me escuta, doravante a benemerência ante a divina providência do ser eterno que tu és. Coloque este sentido, doravante em tua vida, no rompante do alvorecer da aurora que toca o solo da terra. Logo após a isto, o luar te ilumina, resplandecendo a noite estrelada, aonde os anjos lá em cima namoricam com os anjos cá abaixo em piscares suaves e em sorrisos seletos. Faça-se assim a verdade fecunda e contemporânea nos habitantes do solo patrial. Em sorriso lirial, convido-te, a quem me escuta, venha a mim, é a vida que te chama. Graças a Deus, meu, Graças a Deus Deus. nosso Senhor Jesus Cristo, vos abençoe. Com este versinho, tá ouvindo, meu filho? Deste amigo espiritual, Xeá, tá ouvindo, meu filho? E que possa lhe trazer força e proteção. Graças a Deus, meu filho. Graças a Graças a Deus. Deus. Muito obrigado, viu, meu neto? E o seu Edson já se encontra quase se desmanchando de lágrimas.
Porque o filho hoje, quando eu faço essas coisas, hoje o médico ouviu muitas coisas. É bom dividir isso com os filhos. Que eu chego no médico, eu não me manifesto numa pedra. Tá ouvindo, meu? Hoje eu fiz questão de falar isso.